Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Nizinha Sofia, estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. Hoje vamos falar sobre a história da tempestade. Está em Marcos, capítulo 4, do versículo 35 ao 38. Então vamos ver como é que foi essa tempestade. Naquele dia de tardinha, Jesus disse aos discípulos: "Vamos para o outro lado do lago." Então, eles deixaram o povo ali, subiram no barco em que Jesus estava e foram com ele, e outros barcos o acompanharam. De repente, começou a soprar um vento muito forte, e as ondas arrebentavam com tanta força em cima do barco que ele já estava ficando cheio de água. Jesus estava dormindo na parte de trás do barco, Jesus lá super pleno, deitado no barco, fingindo que nada estava acontecendo, com a cabeça numa almofada. Então os discípulos o acordaram e disseram: "Mestre, nós vamos morrer. O senhor não se importa com isso?" Então ele se levantou, falou duro com o vento e disse ao lago: "Silêncio, fique quieto." O vento parou e tudo ficou calmo. Aí ele perguntou: "Por que é que vocês são assim tão medrosos? Vocês ainda não têm fé?" E os discípulos, cheios de medo, diziam uns aos outros: "Que homem é esse que manda até no vento e nas ondas?" Meu Deus, gente, Jesus acalmou a tempestade. Isso é incrível, eu amo essa história. Eu já li e amo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.